Eu falo pra tu e falo pra tudinho. Quem quiser me remover, me revolve. Mas tudo é pé inchado, bebedor de cana. Você não sabe que no grupo tem que interajar? Interajar é falar todo dia, tá entendendo? Dar as horas, dar bom dia, interajar, porque tem que ser um negócio ligeiro assim, ó, já! Vou falar nisso, vamos organizar a confraternização do grupo, né? Já tá na hora, né? Vamos ver aí a data, um final de semana, um domingo, para reunir a galera aí na confraternização. E a galera do grupo de obrigado aí que não tiver tejerinino, jeterinino, como o diabo é, integirino, viu? Que não, não é integirino não, é integarino, oxe, na desgraça não, que não tiver conversando, que não tiver participando aí, eu vou mandar